Chave para tudo. Olá, Pocoyo. Oiê. Do que nós podemos brincar hoje, Pocoyo? Sim, estou vendo também, Pocoyo. Tem alguma coisa brilhando. Acho que o Pocoyo não sabe o que é isso. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que é isso? É uma chave! Chave! Exatamente, uma chave. Quem sabe quantas surpresas podemos encontrar com essa chave? Que divertido! Sim, e sabe o que mais? Eu ousaria dizer que ela se parece com o tipo de chave que era usada antigamente para abrir os baús de tesouro dos piratas. Chave! Tesouro! Tesouro! Isso é fantástico! Parece que... Sim, isso é mesmo uma fechadura, Pocoyo. Tesouro? Vamos lá, tente. Bem, não vejo nenhum tesouro. Mas sei que nunca vi nada assim antes. Olá! Tesouro? Tesouro? Bem, não tem nenhum tesouro por aqui. Desculpe por acordá-la, Sonequita. Chave. Tesouro. Tesouro. Chave. Tesouro. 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 Olha só! Outra fechadura! Eu não sabia que tinha um porão por aqui. Tesouro! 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 Tesouro? Pato! Ficou surpreso em nos ver, Pato? Tesouro, Pato! Tesouro, tesouro! Nossa, um elevador! Mas que legal! Vamos lá, não custa tentar. Agora eles estão no fundo do mar. Tesouro? Parece que isso é o mais longe que vocês podem ir, não é? Eu não acredito nisso! Olhe! Tesouro! Oba! Sabe, talvez seja mesmo um tesouro. Nada mais vai me surpreender depois de tudo que vi hoje. Vamos lá, Pocoyo. Tente abrir. Ah,
O que será que tem dentro? Doces? Brinquedos? Ah, qual será o tesouro? O que é? O que tem aí? Vocês podem olhar lá dentro do baú e me dizer qual é o tesouro? Muitas chaves! Tesouro! Este é o melhor de todos os tesouros, não é mesmo? Depois de tudo que vimos hoje. Continue abrindo portas, fazendo perguntas e explorando o mundo. Pois essa é a chave para tudo. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau. Até breve. A festa da Orquestra das Bolas. Olá, pessoal. O que vocês pretendem fazer hoje? Ah, me desculpem. Desculpem, eu não quis interromper. Ah, mas é claro. É a Orquestra das Bolas. Mas que visita maravilhosa. Ah, minha nossa. Não sei não, Pocoyo. Talvez eles queiram ligar o rádio para tocar uma música. Oh. Ou talvez não. Orquestra? Uau! Não me deixem aqui sozinho. Esperem. Bem-vindos à Rádio do Mundo Pocoyo. A Orquestra das Bolas convidou vocês para a festa delas. Mas para encontrar a festa, vocês precisam seguir algumas pistas. Vamos mantê-los informados. Cadê? Eu não sei, Pato. Talvez a festa seja ali atrás. Por que não dá uma olhadinha? Essa não. Notícias de última hora. Parece que o pato encontrou a chave que nos levará à festa. Bravo! Vocês solucionaram o primeiro enigma. E este foi o nosso programa de hoje. Fiquem ligados para os próximos. É verdade, Pato. Onde está a sua nota musical? Ali, Pato. Anime-se, Pato. Afinal, estamos indo a uma festa. Festa!
Muito bem! Gostei do ritmo, Pocoyo! Vamos lá, Ellie, nós queremos dançar! E um, e dois, e três, e... É isso aí, Pato! Balance essas penas! Vejam, vocês encontraram outro portal! Muito bem! Nós estamos cada vez mais perto da festa! Ei, pessoal! Prestem atenção! Shhh! Vocês estão ouvindo isso? Sim! É a bola trompete! A festa deve estar muito perto de nós! Vamos! Nós temos que encontrá-la! Uh-oh! Olá, Fred! Festa? O Pocoyo está perguntando se você sabe como chegar até a festa da Orquestra das Bolas. Ótimo! E pra que lado fica? Eu também não entendi nada. Fred, você tem certeza? Deve haver apenas um caminho que nos leve à festa. Minha nossa. Está funcionando, Pocoyo. Continue tocando. Continue tocando. Vocês decifraram um último enigma. Um viva aos amigos e um viva às festas cheias de música e ritmo. Tchau, tchau. Até breve. Pato preso. Olá, Pocoyo. Oi. Ah. O que é isso? Porta. Sim. O que será que tem atrás dela? Vocês acham que o Pocoyo deveria abrir a porta e descobrir? Sim! Abra a porta! Uma porta? Para o céu? Mas que diferente! Nossa, o que será que aconteceu com o céu? Eu acho que o pato quer continuar olhando o peixe. Ah!
Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo onde o pato foi? Ele atravessou a porta! Pato, aí está você! O Pocoyo está te procurando! Espere! Pocoyo, ele acabou de passar! Pato! Pato, espere! Caramba! Pocoyo, sinto dizer que ele acabou de passar mais uma vez! Minha nossa! Essa porta é esquisita! Tente novamente! Você viu ele? Pato! Sim, ele estava aqui agorinha! Aí está ele de volta! Caramba! Outra porta! Mais portas? Minha nossa! Não, não, Pocoyo. Não desista. Esse barulho é conhecido. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo quem fez esse barulho? O pato! É o pato! Acho que vocês estão certos. Parece o pato. Talvez você devesse chamar alguém para ajudar, Pocoyo. Olá, Ellie. Pato, pato. Viva! Você encontrou ele? O que foi, Ellie? Você está ocupada? O que será que a Ellie está fazendo que é tão importante? Eu entendi. É por isso que a Ellie estava tão ocupada. Ela estava preparando uma festa. Que divertido. Um viva para o Pocoyo. Um viva por não desistir. Tchau, tchau. Até breve. Pocoyo, Ellie e Pato. Olá! Do que estão brincando? Bolinhas de gude. Que divertido. Vejamos. O objetivo é pôr sua bolinha de gude no buraquinho ali no meio. Não é?
E como estão se saindo? E você, Pocoyo? É uma bolinha de gude preta especial? Ah, sinto muito, Pocoyo. Você quase acertou. Agora é a vez de quem? Espere. O que está acontecendo? Viva! Está bem, Pocoyo. Mas como a sua bolinha de gude se moveu sozinha? Acho que vocês descobriram um buraco negro. Ele suga tudo que estiver por perto. E vocês sabem o que isso significa, não é? Pocoyo, não é hora de dançar. Vamos, afastem-se desse buraco. Boa ideia, Pato. Segure-se na árvore. Aguentem firme, pessoal. Ah, isso foi engraçado. Mas precisamos arrumar um jeito de tirar a Ellie dali. Alguém pode acender as luzes? Ah, que alívio! Parece que está tudo bem. Exceto por um pequeno detalhe. Todas as cores estão invertidas, incluindo as de vocês. Pato, você não é mais amarelo. Agora você é roxo. E Ellie, agora você é verde. Gostaria que tudo voltasse ao normal, não é? Bem, talvez seja possível. Está tentando encontrar uma forma de voltar ao seu mundo, Pocoyo? Bem, talvez sua bolinha de gude preta seja a solução. Talvez ela possa levá-los de volta para casa. Isso, Ellie. Ali está ela. Neste mundo, a bolinha de gude preta do Pocoyo só poderia ser branca. Mas e agora? É isso aí. Um buraco branco. Pulem, pessoal. Não quer ser amarelo de novo? Com certeza, este não é o mundo de vocês. Vocês viraram papel. É melhor encontrarem aquela bolinha de gude. Bom trabalho, Pato. Minha nossa, agora viraram balões. Pessoal, vocês voltaram. Não se esqueceram de nada, não é? Boa pergunta, Pato. O que vocês vão fazer com ela? Parece que Pocoyo teve uma ideia. Um foguete? O que vai fazer com ele, Pocoyo? Ah, entendi.
Então, vou iniciar a contagem regressiva. Prontos? 3, 2, 1... Nossa, vejam só, anoiteceu. Sabem o que isso significa, não é? É hora da festa. Olá, Pocoyo! Oi, Nina! Oi! Vejo que estão fazendo um piquenique. Que cheiro bom! Ah, são bolinhos, Ellie! Aposto que deram trabalho. Ah, parecem deliciosos. Muito bem, Ellie. Puxa vida, Ellie. E você teve tanto trabalho. Hoje não vai ter bolinhos. Que triste. Não há nada o que fazer. Uma máquina que pode fazer vocês voltarem no tempo? Ah, vão voltar para o momento antes dos bolinhos caírem no chão. Genial! Como funciona? Incrível! Voltamos um minuto no tempo. Pessoal, não estão esquecendo algo importante? Não, Pocoyo. A casca de banana. Não podemos deixar que a Ellie escorregue desta vez. Lá vem ela. Depressa! Hora de comer. Não sobrou nenhum. Ah, entendi. Vocês vão voltar no tempo de novo para comerem mais. Minha nossa! Onde nós estamos? Ah! Estamos no Velho Oeste! Mas não parece que a Ellie está preparando bolinhos. Oh!
Bem, parece que estamos na pré-história. Aham! A casca de banana, é claro! Nossa, finalmente voltaram ao presente. E bem na hora dos bolinhos. Puxa vida. Que azar, pessoal. Chegaram atrasados. Um momento, lá vem a Ellie. E ela fez mais bolinhos, só pra vocês. Tchau, tchau. Até breve. À procura de Ellie. Ah, vejam! É o Pocoyo e o Pato. Olá, Pocoyo! Oiê! Que manhã agradável! E que balões legais! Para onde vocês dois estão indo? Ellie! Ah, já sei! Vocês estão indo mostrar esses balões para Ellie. Que divertido! Minha nossa, será que alguém pode contar para o Pocoyo por que a Ellie não está respondendo? Ela está dormindo! Ela está dormindo! É isso mesmo, Pocoyo. Parece que a Ellie está tirando um cochilo. Essa é uma ótima ideia, Pocoyo. Que boa surpresa ela vai ter quando acordar. Essa não. São os balões. Ah, não. Ellie! Ellie, volte aqui. A Poconave, é claro! Boa ideia, Pocoyo! Mas para onde a Ellie foi? Os balões!
essa foi por pouco. Sim, é isso aí. Ah, vai rápido. Ah, por favor, rápido. Rápido, rápido, vamos, vamos. Não deixem ela cair. Você tem um plano, não é, Pato? Isso mesmo, bom trabalho, Pato. Mas, ah, e agora? Olhe para onde a Ellie está indo. Eu acho que o Pocoyo e o Pato não estão vendo isso. Espere, será que algum de vocês pode dizer para eles para onde ela está indo? A árvore! Ela vai bater na árvore! Ah, Sonequita! Sonequita! Talvez seria melhor se você saísse do seu ninho só por um instante. Sabe, tem um certo elefante grande rosa andando de skate e ele está vindo nessa direção. Ele está quase chegando. Eu acho que a Ellie quer saber por que vocês não acordaram ela antes. Muito bem, então. Talvez seja melhor eu explicar. Ellie, primeiro você foi flutuando para o céu, depois você voltou para o chão de paraquedas, aí você quase caiu e acabou caindo em cima do skate, aí... Pois bem... Pelo menos você tirou um bom cochilo. E nós tivemos uma divertida aventura. Um viva para Pocoyo. Tchau, tchau. Até breve. Pega, Lola, pega! Hoje, Pocoyo e Lola estão indo à praia. Olá, Pocoyo! Olá pra Lola também! Oi! É isso aí! Um dia na praia! Eles estão levando a lancheira e um guarda-sol e... Pocoyo! Onde você está indo? A praia não é por aí. Ah, boa ideia, Pocoyo. Uma bola. Uma bola redonda, laranja e pequena. Uma ótima coisa para se levar para a praia. Redonda? Sim, redonda. Como um círculo. Muito bem, Pocoyo. Bem, tenho certeza que a Lola vai adorar pegar a bola na areia. Agora é melhor irmos. Ah, Pocoyo, a praia também não é por aí. Ah, minha nossa.
Aí está você. E onde está a bola? Você está vendo, Pocoyo? Qual delas é a sua? Será que alguém pode dizer ao Pocoyo qual bola é a dele? A bola redonda! É a redonda! Redonda! Isso mesmo, Pocoyo! Sua bola é a redonda! Agora a gente pode ir para a praia! Nosso amigo Pato parece estar se divertindo. Muito bom, Pato. Mas, cuidado! Essa foi por pouco, não é, Pato? Lá vem a Lola. Tadinho do Pato. E depois de tanto esforço... Pato, eu acho que a bola do Pocoyo está por aqui. Você pode ajudar? Redonda. Sim, o Pato tem razão. Todas elas parecem ser redondas. Que outra característica tem a sua bola, Pocoyo? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo qual é a sua bola? A Lola achou também. Ai, não, de novo não. Sinto muito, Pato. Malabarismo! Mas que ótimo! Cuidado! Ai, ai, ai! Olá, Ellie! Ellie! Isso parece ser um pouco mais difícil, não é? Talvez você devesse contar para Ellie como é a sua bola. Redonda! Não, não é só isso. Que outra característica tem a sua bola? Ela é redonda, laranja e... Vocês podem ajudar o Pocoyo a descobrir qual é a sua bola? É pequena! Pequena! Isso mesmo. Então, agora que recuperou sua bola, será que podemos finalmente ir para a praia? A praia! Estou vendo muito bem! Parece que chegamos aqui, apesar de tudo. Um viva para Pocoyo! Pois bem, hoje é um dia maravilhoso para o Pocoyo. E para mim também, afinal. Tchau, tchau, tchau. Tchau, até breve. Red finger, where are you? Here I am, just take a glance. Blue finger, where are you? Here I am, let's go and dance.
finger, where are you? Here I am, here I am, just take a glance. Yellow finger, where are you? Here I am, let's go and dance. Orange finger, where are you? Here I am, just take a glance. Five different colored fingers, where are you? Here we are, everyone dance. Red, let's go and dance. Blue, let's go and dance. Green, let's go and dance. Yellow and orange, let's go and dance. Red, let's go and dance. Blue, let's go and dance. Green, let's go and dance. Yellow and orange, yeah! Oi, Pato! Você está elegante! Conseguiu um novo emprego? Ah, entendi! Agora você é um carteiro espacial! Que legal! E você tem um ajudante? Para quem é essa encomenda, Pato? Ah, para o Alien Verde! E é uma entrega urgente? Bem, é melhor ir logo. Não vai querer entregar sua primeira encomenda com atraso. E decolar! De acordo com o endereço, a casa do Alien Verde deveria ser em algum lugar por aqui. Ah, é aqui! Pato, acho que este não é ele. Ah, entendi. Ele está dizendo que o Alien Verde se mudou e não mora mais aqui. Mas ele pode te dar o novo endereço. Segundo o novo endereço, o Alien Verde deve morar aqui. Parece que é o endereço errado, mas não se preocupe. Os Toridores sabem onde ele está. Parece que não tem ninguém neste planeta. Opa! Desculpe, senhor Bola de Basquete. Ele disse que o Alien Verde também não está aqui, Pato. Mas este é o novo endereço dele. É o Alien Verde! Você finalmente o encontrou!
Ele quer saber por que... por que demorou tanto? Ah, não! A Vamush está sem combustível! Painéis solares. Genial! A energia do sol vai levá-lo de volta para casa. Bem-vindo! Muito bem, Pato! A Soninho também merece levar algum crédito! Tchau, tchau! Até breve! O livro. Olá, Pocoyo. O que está fazendo? Olá! Livro! Lendo um livro? Que ótima ideia! Vejo que tem uma maçã vermelha, um carro vermelho, uma joaninha vermelha e um coração... vermelho! Ah, veja só! E um Pocoyo vermelho? Não! Pocoyo azul! Você tem certeza? Pocoyo vermelho! Não, Pocoyo. Esses são amarelos, como você. Amarelo? Ellie! Olá, Ellie. Ellie amarela! Amarela como no livro! Sabe, Ellie, é que o Pocoyo tem um livro mágico. Conforme ele vira as páginas, tudo muda de cor. Que boa ideia, Ellie. Vamos encontrar o Pato. Sim, Pato! Olá, Pato. Pato! Também temos que explicar ao Pato que, graças ao livro, agora tudo vai ficar azul. Parece um mirtilo bicudo. Quer dizer, acho que você deveria se olhar no espelho. Mas, Pato, você ficou lindo azul. Ah, é. Você tem razão. Um pato deve ser amarelo pato. Ou verde. Verde! Na verdade, essa é uma cor muito encantadora. Vocês não acham? Olha. A Ellie está dizendo que agora é a vez dela ver o livro. Não! Meu livro! Laranja. Que linda cor para uma elefanta. É meu. Roxo. Parece que a Ellie e o Pato não estão muito contentes com essa cor. Pessoal, pessoal!
Mas quantas cores tem nesse livro? Meu livro! Guarda! Guardar? Quando você guardou o livro, a luz se apagou. Não, as cores ficaram trocadas. Ora, vamos, Pocoyo. Será que você não pode resolver isso? Eu quis dizer, dividir o livro. Não, meu livro! Vamos lá, Pocoyo. Quem sabe, se você dividir o livro, as cores não voltam ao normal. Ou não. E lá vamos nós de novo. Ah, finalmente! Olha só, Ellie. Você voltou a ser rosa. Vejam. As cores se misturaram. Tem razão, Pato. Já está na hora de recuperarem as suas cores. Ah, pessoal, vocês perderam suas cores. Cor? Ah, não. O livro todo está em branco. Nunca mais veremos o rosa da Ellie, nem o amarelo do Pato, nem o lindo azul do... O Pocoyo teve uma ideia. Grande ideia, Pocoyo. Mas vocês acham que vai funcionar? Sim! Deu certo! Deu certo! Mas o quê? Ah, um viva aos livros e um viva a essa amizade tão cheia de cores. Tchau, tchau. Até breve. Olá, Ellie! O que você está fazendo? Está pintando! Ah, claro! Você está pintando a casa de rosa. É uma cor bonita. Ah, claro! Muito bonita! Quer dizer, a cor mais bonita do mundo inteirinho. Olá, Pocoyo. Olá, Pato. Olá. Minha nossa, ainda falta muito para ela terminar. Acho que uma ajudinha cairia bem. Parece que ela adoraria ter uma ajuda. Pintar! Minha nossa, Ellie! A sua casa ficou mesmo bastante rosa. O quê, Ellie? O que foi? Uma boa lata de tinta rosa. Uhum.
Pato, acho que a Ellie não gostou da sua cor. Ellie insiste que você pinte a casa de rosa. Não, azul. O pato fez um retrato seu na parede, Ellie. Mas, Ellie, não é tão mal assim pintar com outras cores. Um telhado rosa, Ellie. Mas, Pocoyo... Ah, não, Pato! Pessoal, talvez seja melhor vocês... Calma, pessoal! Esperem! Se vocês não se acalmarem, nunca vão resolver essa situação. Que bagunça! Precisam dar um jeito nisso. Boa ideia, Ellie. Cada um pode pintar uma parte. Ah, que maravilha. Agora a casa está linda. Tchau, tchau. Até breve. Cores. Olá, Pocoyo. Oi. Blocos de construção? Que legal. O que foi isso? Amigo. Você fez novos amigos? E eles são tão coloridos! Tori, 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 Tori! Tem um azul... E um amarelo... E um verde... E um vermelho... Amigos! Esperem, Pato! Esperem! Ah, entendi! Você vai mostrá-los ao Pato! Amigos? Para onde eles foram? Professor Pato.
amigos. Bem-vindos a mais uma lição com o Professor Pato. Professor Pato disse que quando há sol e chuva, algo maravilhoso aparece. Um arco-íris. Que lindo! Muito bem, lagarta! Soninho, você sabe dizer como isso se chama? Será que alguém pode ajudar o Soninho? Arco-íris! É um arco-íris! Parece que o alien raivoso quer dizer alguma coisa. Arco-íris! Maravilha! Agora todos aprendemos sobre o arco-íris. Lição aprovada pelo Professor Pato. Amigos! Amigos! Amigos? Ainda não encontrou seus amigos, Pocoyo? Ali está um deles. Está bem ali. Vocês podem dizer ao Pocoyo que cor ele deve procurar? Amarelo! Amarelo! Ali está um. Que cor é aquele? Azul! Ele é azul. Que cor agora? Verde! O verde! Que cor o Pocoyo deve procurar agora? Vermelho! O vermelho! Dori, Dori! Cardápio de números. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ah, hora para um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. Uma laranja. Muito bem. Uma laranja! Minha nossa. Que tal uma fatia de melancia em vez disso? Uma fatia de melancia! Uma fatia de melancia. Ah, pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações tem ali? Um coração. É isso, um. Veja, pato, estes são os novos amigos do Pocoyo. Dori, Dori! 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 Vermelho! Verde! Amarelo! Azul! Maravilhoso! Você tem amigos muito coloridos, Pocoyo! Vamos cantar! Vermelho, azul, amarelo, verde. Cores. Temos as cores. Vermelho. Vermelho. Azul. Azul. Amarelo. Amarelo. Verde. Verde. Vermelho. Vermelho. Azul. Azul. Amarelo. Amarelo. Verde. Verde. Arco-íris. Vermelho, azul, amarelo, verde, arco-íris. Um bando de amigos.
amigos. Olá, Pocoyo. O que é isso? Parece um... Ah, isso é estranho. Sem dúvida é de uma cor bonita e brilhante. Será que algum de vocês sabe dizer que cor é essa? É vermelho! Isso mesmo, é vermelho. Parece que você precisa conseguir pegar ele. Mas isso pode ser difícil. Talvez ele só queira brincar, Pocoyo. Não, não, Pocoyo. Não é tão ruim assim. Sim, eu entendo que você se sente frustrado, Pocoyo. Hã? Ele acabou de falar? Sim, ele falou. Talvez alguém deva responder. Eu! Você, Pocoyo. Rádio, rádio, rádio. Rádio, rádio. Rádio, rádio. Haha, agora é sua vez, pato. Parece que não está funcionando. Assim é melhor. Minha nossa, pra onde ele foi? Será que ele volta se nós gritarmos bem alto? Cadê você? Bom, atenção. Cadê você? Novamente. Cadê você? Será que a gente consegue gritar mais alto, Pocoyo? Mais alto. Novamente. Cadê você? Sim, sim, Pocoyo. Estava bem ali. Ali! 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 Cadê você? Ali! Seu novo amigo é bem brincalhão, Pocoyo. Este deve ser outro amigo. E outro? De quantas formas diferentes eles são? Vamos contar. Um, dois, três. Olá, Ellie. Parece que seu amigo quer te dizer algo, Pocoyo. Não é mesmo? Ah, a dança deve ter dado a ele alguma ideia. O que será que estão planejando? Hum?
Parece que estão preparando alguma surpresa. Muito bem! Que música bonita! Um viva para o Pocoyo! E um viva para encontrar novas formas de brincar! Tchau, tchau! Até breve! Pintando com Pocoyo. Olá, Pato! Um pincel? Você está pintando? Ótimo! O Pocoyo tem um giz de cera? E você, Ellie? Um lápis? Ótimo! Frutas? Ah, entendi! Vocês estão pintando natureza morta! Que maravilha! Olá, Soninho! Vocês podem dizer a Soninho o que a Ellie está segurando? Um lápis! Isso mesmo! Um lápis! A Ellie está desenhando como um lápis! E o que é isso? Isso mesmo! O Pato tem um pincel. E o Pocoyo? O que ele tem? Giz de cera! Muito bem! O Pocoyo tem um giz de cera. Soninho quer estar no quadro. Lindo! O show dos irmãos marcianos! Bloco de notas. Paleta. Mochila. Cinco morangos. Bom trabalho, Pocoyo. Essa não. Ei! Que belo desenho, Ellie. Essa não. Soninho, não é legal comer a natureza morta. Oh, it's hard to me, but I gotta make it.
E agora é hora de Fred Mandou, aquela brincadeira maravilhosa onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred mandou girar. É isso aí, girando. Todos girando. Girar é muito divertido. Fred mandou rir. Rir, vamos lá, vamos rir. É isso aí, rindo, rir é divertido. Fred mandou caminhar. Caminhando. Todos caminhando. Muito bem. Fred mandou. Acabou. Ora, soninho, não é tão ruim. O que é isso? Veja os quadros dos seus amigos. Tem um feito com lápis, um feito com giz de cera e um belo quadro feito com um pincel. Parece que soninho gostou muito dos seus quadros. Um viva! Vamos cantar! Eu gosto de pintar algo legal, algo bonito. Eu pinto com meus amigos, cada um de nós tem um jeito seu. Você pode usar a paleta e um pincel, um lápis ou talvez um giz de cera. Colorindo o meu mundo. Ah, aí está o Pocoyo. Olá. Oi. Ah, que brinquedos bonitos e que cores legais eles têm. O que foi, Pocoyo? Você está vendo alguma coisa lá? Caramba! O que é isso que você achou, Pocoyo? Isso parece muito interessante. Botões! Sim, por que não? Tente, aperte um desses botões. Vamos ver o que acontece. Veja só isso!
O seu trem ficou vermelho. Veja isso. Ah, o que será que está fazendo as cores mudarem? Você sabe, Pocoyo? Será que vocês podem ajudar o Pocoyo? O que vocês acham que ele está fazendo que está mudando a cor das coisas? Apertando os botões! Sim, eu acho que vocês estão certos. Quando o Pocoyo aperta os botões desse brinquedo, as cores mudam. Ah, tente apertar um outro botão, Pocoyo. Sim, é isso mesmo. É o brinquedo. Ele muda a cor das coisas. Incrível! Todos os blocos ficaram vermelhos. Legal! E uma nova cor para o rádio. Uau! Cuidado, pato! Hã? Hã? Minha nossa! Opa! Cores, cores, cores! Ah, minha nossa! Cuidado, Pocoyo! Ah, Pocoyo? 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 Você está se divertindo mudando as cores? Sim. E você acha que estão todos se divertindo também? É mesmo? Você gostaria de colocar as coisas de volta ao normal, Pocoyo? Bem, tenho certeza que podemos fazer isso. Só precisamos nos lembrar qual é a cor que cada um tinha antes. Será que algum de vocês pode ajudar o Pocoyo? Por que vocês não avisam quando o Pocoyo acertar a cor? Vamos lá, Pocoyo. Comece a testar algumas cores. Primeiro, qual é a cor do pato? Rosa? Não! Azul? Não! Amarelo? Isso mesmo, o pato é amarelo! Sim! Vamos ver quem mais... Ah, sim! A Ellie! Vejamos então, será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo qual é a cor verdadeira da Ellie? Amarela? Não! Azul? Não! Rosa! Ela é rosa! Sim, ela é rosa, é claro! Eu acho que agora está tudo de volta ao normal. O que foi, Pato? O que está errado? Poxa, o chapéu do pato ainda não está da cor certa. Você está vendo, Pocoyo? Muito bem, Pocoyo. Foi um
um ótimo trabalho de todos vocês. Um viva para o Pocoyó. Tchau, tchau. Até breve. Subindo e descendo. Pra cima. Pra baixo. Pra cima. Pra baixo. Olá, Soninho. Olá, Pocoyó. Oi. Pra cima. O que vocês estão fazendo? Pra cima e para baixo. Ah, vocês estão brincando de para cima e para baixo? Pra baixo. Pra cima. Pra vocês baixo. Podem dizer para cima e para baixo? Para cima. Para baixo. Você agora entende para cima e para baixo, Soninho? Não? Professor Pato. Preste atenção, classe. O Professor Pato disse: isso é um planeta. E este é um alien. O alien está acima do planeta. Acima. Agora o alien está abaixo do planeta. Abaixo. Ele agora está atrás do planeta. Atrás. Ele agora está na frente do planeta. Na frente. Soninho, é a sua vez. Será que vocês podem dizer a Soninho onde o alien está? Na frente! O alien está na frente do planeta. Parece que o alien raivoso quer dizer alguma coisa. Na frente! Ótimo! Agora todos aprendemos sobre posições. Obrigado, Professor Pato. Lição aprovada pelo Professor Pato. O que é isso? Um escorregador. E isso vai explicar para cima e para baixo. Pocoyó está subindo ou descendo? Subindo! Ele está subindo! Isso mesmo, ele está subindo a escada. E agora, o Pocoyó está subindo ou descendo? Ele está descendo! É, descendo o escorregador! Tcharam! Pronto para subir, Soninho? Subindo! Descendo! Agora você já entendeu o que é subir e descer, Soninho? Minha nossa. Cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 8 cenouras. Muito bem. 8 cenouras. Essa não. Bom, que tal 8 cerejas? 8 cerejas. 8 cerejas. Ah, pobre pato. Será que vocês podem dizer ao pato quantos corações há? 8 corações. Isso mesmo, 8. A Poconave. Isso deve explicar bem subir e descer. Subir. Vocês podem dizer a Soninho para onde eles estão indo? Subindo, eles estão subindo. Isso mesmo, subindo, subindo. Descendo!
Vocês podem dizer ao soninho para onde eles estão indo? Para baixo! Eles estão descendo! Isso mesmo! Descendo! Bem, soninho, agora você entende o que é subir e descer? Entende? Que maravilha! Bom trabalho, Pocoyo! O que foi, soninho? Você disse que entende subir e descer, mas a lagarta não entende? Ah, não. Vai ser um longo dia. Vamos cantar! Subindo, descendo, subindo, descendo, acima, abaixo, em frente, atrás, para cima. Subindo, descendo, subindo, descendo, subindo, descendo, subindo, descendo. Pintando o rosto. Olá, Ellie. O que é isso? Ah, uma boneca nova. Ela é... Bem, ela é bonita. É o Pato e o Pocoyo. Eles estão pintando. A Ellie disse que vocês deveriam pintar a boneca dela. Ela é perfeita. Ela tem um nariz, olhos, dois olhos, orelhas, duas orelhas e uma boca. Certo. Hora de pintar. O show dos irmãos marcianos. Um lápis. E um giz de cera. Giz de cera, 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 giz de cera. Giz de cera, seu giz de cera. Um pincel. Pincel, pincel, pincel. Muito bem. A Ellie quer ver suas pinturas. Vocês podem me dizer o que é isso? É um nariz! Um nariz? Muito bem. Vocês podem dizer o que é isso? Olhos! São dois olhos! Olhos? Pobre Ellie. Vocês podem me dizer o que é isso? Uma boca! Ótimo, uma boca! E isso? Orelhas! Duas orelhas! Orelhas! A Ellie não parece muito feliz. Roda das Cores! Bem-vindos ao programa!
A cor de hoje é... marrom. Alguma coisa marrom. O que vocês conseguem encontrar? Muito bem, vamos ver suas fotos. Um baú marrom. Um pincel marrom. Uma porta marrom. Ótimo, continue procurando por coisas marrons. Uma mala marrom. Perfeito. Uma cadeira marrom. Excelente. Isso, vocês sabem o que é isso? Um ursinho marrom. Muito bem. Um viva para o marrom. Ah, pobre Ellie. Ah, vocês vão tentar de novo. É um grande quadro da sua boneca. Que maravilha! Vamos cantar. Se tiver só um par de olhos, não é um rosto. Se tiver só um par de orelhas, não é um rosto. E se tiver só um nariz, não é um rosto. E se tiver só uma boca, não é um rosto. Mas se tiver duas orelhas e um só nariz. E se também tiver dois olhos e uma boca. Então nós temos tudo que forma um rosto. Temos tudo que forma um rosto. Temos todas as partes que formam um rosto. Olhos! Mas se tiver duas orelhas e um só nariz. E se também tiver dois olhos e uma boca. Então nós temos tudo que forma um rosto. Temos tudo que forma um rosto. Temos todas as partes que formam um rosto. O que tem na caixa? Olá, Pocoyo. Oi. Uma caixa. Caixa. Sim, uma caixa. Caixa é uma coisa maravilhosa. Tem tantas coisas que a gente pode fazer com ela. Ela pode se tornar muitas coisas diferentes. Brum, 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 brum. O Pocoyo está fingindo que a caixa brum, é uma brum, outra brum. Coisa. O que você está fingindo que a caixa é, Pocoyo? Bibi. Brum, brum, brum. Será que algum de vocês sabe o que o Pocoyo está brum, fingindo brum, que a caixa brum, é? Brum, brum. Um carro! Ele está fingindo que ela é um carro. Sim, um carro. Caixa, carro. Pocoyo, veja. Caixa, carro. Brum, brum, brum. Veja só isso! A sua caixa-carro está andando sozinha! Como um carro de verdade!
Parece que a Ellie teve uma boa ideia de uma outra coisa que a caixa pode ser. Uma mesa. Mas uma mesa bastante diferente. E a caixa foi embora de novo. E agora parece que o pato teve outra ideia para o que a caixa pode ser. Ele vai subir na caixa para pegar aquela suculenta maçã na árvore. Não! Opa! Sim. Bem, me parece que essa caixa não é como a maioria das caixas. Vocês sabem por que a caixa fica se movendo? Deixa eu dar uma pista. Tem alguma coisa dentro da caixa. E é algo muito amigável. Com orelhas peludas e um rabinho que balança. Vocês imaginam o que seja? E vocês aí? Será que algum de vocês pode contar para os nossos amigos o que ou quem está dentro da caixa fazendo ela se mover? Lola! A Lola está na caixa! Isso mesmo! É a Lola! Lola! A Lola estava o tempo todo dentro da caixa. Sabe... Eu acho que a Lola gostou muito da caixa. Será que tem algo que vocês possam fazer com a caixa para que a Lola possa passar mais tempo dentro dela? Bom, acho que isso serve para mostrar que uma caixa pode ser muitas coisas para muitas pessoas. E para muitos cachorros também, afinal. Um viva para o Pocoyo! Um viva para as caixas! E um viva para você também, Lola! Tchau, tchau! Até breve! Problema em dobro. Olá, Pocoyo. Oi. Deixe-me adivinhar. Você vai brincar de jogar bola. Posso brincar? Não? Ah, vamos lá, Pato. É divertido. Parece que o Pato não quer mesmo brincar de jogar bola. Bem, o que você quer fazer, Pato? Entendi. Você quer brincar na gangorra. Bem, e se você jogar bola com o Pocoyo e depois vocês dois vão na gangorra? Ah, você só brinca se for na gangorra. Ah, oi, Ellie. Brincar.
Parece que o Pocoyo finalmente achou alguém para brincar com ele. Ah, não fique assim, Pato. Sabe, você pode ir lá brincar com eles. Não? Você vai ficar aí sentado se lamentando, é isso? Isso não parece ser muito divertido. Algum de vocês pode dizer ao Pato quantas pessoas é preciso para brincar na gangorra? Duas! Duas pessoas! Isso mesmo! O lance da gangorra é que você só consegue se divertir se tiver um amigo para brincar com você. O que foi, Pato? Você disse que você tem um amigo? Um amigo perfeito? Quem é? Mas isso é uma máquina! Ah, entendi! Esse botão liga a máquina. Minha nossa! Pato! Essa máquina fez uma cópia de você! Parece que agora você realmente encontrou o amigo perfeito, Pato! Alguém igualzinho a você! Minha nossa! Vocês dois querem brincar com a mesma coisa! Um outro pato? De que vocês vão brincar? Isso parece ser... melhor! Você está certo! Esses patos não se deram tão bem assim! Talvez esse seja perfeito. Aham! Regar as plantas, sua atividade favorita. Este pato gosta de regar as plantas tanto quanto você. Uma piada! Que maravilha! Ah, eu acho que esse pato já ouviu essa piada antes, Pato. Parece que esse pato quer assistir o seu outro canal favorito. Um outro pato. Minha nossa! A cópia do pato copiou a si mesma! Pato, será que essa máquina está mesmo te ajudando a ter o que você quer? Você acha que os outros patos são egoístas? Eles querem apenas brincar do jeito deles? Minha nossa! Acho que essa máquina realmente não foi uma boa ideia! Pocoyo, Ellie, o pato tem um... teve um probleminha aqui. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo e à Ellie onde está o problema? Atrás de vocês! Olhem atrás de vocês! Tem patos por todos os lados! Oh, eles estão fora de controle! O que nós podemos fazer? Pensem, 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 pensem. Você teve uma ideia? Rápido, rápido. Por favor. Se apressem, rápido. A máquina, é claro. Minha nossa. Vocês acham que o Pocoyo deveria apertar o botão e desligar a máquina? Sim, aperte o botão. Rápido. Rápido. Puxa, que alívio! Brincar? Fã,
Fantástico! Um viva para os amigos! Um viva por serem diferentes uns dos outros! O que é isso? Ah, meu Deus! Nossa! Tchau, tchau! Até breve! Nas montanhas na beira do mar, a mamãe gritou quá, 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 quá. E cinco patinhos voltaram de lá. Faz um quadro pra mim. Ah, olá, Pocoyo. Oi! Espere um instante. Você vai pintar um quadro? Oh, que maravilha! Ah, mas, Pocoyo, o que ou quem você vai pintar nesse quadro? Amigos! Que ideia maravilhosa! Pintar um quadro dos seus amigos. Quem é que você vai pintar? Você vê alguém por perto? Será que algum de vocês pode ajudar o Pocoyo? Quem vocês acham que ele deveria pintar? A Lola! Lola, que ótima ideia! Tenho certeza que a Lola vai ser uma modelo perfeita. Não se mexa. Ah, essa cor está perfeita para a Lola. Lola! Lola!
bem, deixa pra lá, Pocoyo. Você pode pintar algum outro amigo seu. Pocoyo pinta Eri! Ah, Ellie, você está muito bonita nessa pose de modelo. Ellie! Por favor! Não se mexa! Ellie! Eu acho que a Ellie está agitada demais para você conseguir pintar um quadro dela hoje, Pocoyo. Mas tem que haver mais alguém que você possa pintar. Pocoyo pinta pato. Que pose mais interessante! Esse quadro vai ficar fantástico! Ah, não! Ah, coitado do pato. Ele tentou ficar parado para você, Pocoyo. Pocoyo! Onde você está indo? O que houve? Ah, eu entendi. Você ficou triste pela forma que as coisas aconteceram, não é? Mas, Pocoyo, vamos ver como ficou o quadro? Não! Ah, vamos lá, Pocoyo. É só uma olhadinha. Não. Talvez vocês aí possam ajudar. Vocês poderiam pedir para o Pocoyo se a gente pode ver o quadro dele? Talvez, se vocês pedirem, ele mostre pra gente. Vamos lá, perguntem a ele. Deixa a gente ver o quadro. Por favor. Puxa, ele está maravilhoso, Pocoyo. Vejam só, dá pra ver o laranja representando a Lola, o rosa da Ellie e o desenho do pato representando o pato. Viram? Viu, Pocoyo? Você é um ótimo artista. E seus amigos têm sorte de ter um quadro tão lindo. Um viva para o Pocoyo. Tchau, tchau. Até breve.